Eu tô sentindo a responsabilidade de dar a minha primeira aula de dança para crianças porque não estou acostumada a trabalhar com elas. Ainda que não queiram ser dançarinas, pelo menos podem ter autoconfiança. A gente vai se divertir e eu tenho expectativas pro futuro. Oi, pessoal! Eu sou a Winnie! Oi! Uau! Quantas meninas! Que loucura! Vamos dançar hoje? Sim! Não vai ser legal? Vai! É? Certo! Vamos aprender uma combinação e quero ver todo mundo fazendo, hein? O importante não é fazer tudo certo, mas dar o seu melhor. Se divertir e sorrir muito. Pode ser? Sim! Ok. Eu sei que as pessoas sempre dizem, dê o seu melhor, mas é verdade. É isso. A filosofia por trás da aula de dança para gordinhas é que, número um, todos merecem dançar. Número 2, construir autoconfiança um passo de cada vez. E eu acho muito importante que as meninas consigam sentir isso também. Certo, vamos lá! 5, 6, 7, 8. Eu tô feliz porque as garotas estão se divertindo, dançando e eu espero que, quando elas saírem da nossa aula, elas se sintam mais confiantes e cresçam cada vez mais seguras. Pro lado, pro lado. Empurra, empurra. Traz, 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 traz. Certo! Bom trabalho, pessoal! Depois que dançamos na aula de dança de gordinhas, achei que seria bom conversarmos um pouco sobre as dificuldades, porque já estive no lugar delas antes e sei como é. E quero abrir um espaço onde se sintam seguras para falar. Venham todas pra cá, vamos sentar aqui. Tô parecendo uma professora. Eu quero conversar um pouco com vocês sobre o que é ser feliz e confiante com os nossos corpos. Eu nunca fiz isso antes. Não sou conselheira, nem terapeuta. Tudo que tenho é minha experiência com minha vida. Só de curiosidade, como vocês acham que seria a garota perfeita? Alta, magra, cabelo comprido. Aham. Roupas lindas. Aham. Quando eu tinha 10 anos, eu pensava o mesmo que a Riley disse. Você vê um monte de filmes e lê revistas e assiste TV, vê as meninas na escola e dizem pra você ser de um jeito, certo? E você sente essa pressão. Eu sou a única que sente ou vocês também sentem? Uhum. Às vezes. Vocês sentem, né? Alguém já disse algo sobre seu corpo que te magoou? Sim. As pessoas ficam dizendo que eu não sou bonita. Ficar cara a cara com essas menininhas tão novas. Na terceira série, sofri bullying. Uhum. Eles me chamavam de gorda todo dia. E elas disseram que as pessoas zombam delas por serem gordas. Pessoas já me disseram que eu iria quebrar as barras de pendurar. Que é feia. Chamam de gorda. Era como se estivesse olhando pra mim e partiu meu coração. Essa experiência não é exclusiva. Quando alguém zombar de você ou te chamar de alguma coisa, não sinta que tem algo errado com você, porque acontece com quase todo mundo. Eu era a rainha do baile. E mesmo assim aconteceu comigo. Me chamavam de gorda todos os dias. Eu era a rainha do baile, hein? Vocês são fortes e capazes e nada disso vem da sua imagem no espelho. Nem um pouco disso importa. E quanto antes vocês perceberem o valor das coisas que as tornam especiais, mais autoconfiança terá e mais sucesso. E quando crescer, as pessoas que te importunaram vão querer ser como você. Então, sempre de cabeça erguida, minhas lindas, vai dar tudo certo. Quero que se lembrem de três palavras. Amo meu corpo. Quais são? Amo meu corpo. Mais alto? Amo meu corpo. Mais uma vez? Amo meu corpo.